Olá, estamos iniciando mais um Câmara Debate. No programa de hoje vamos tratar da questão do combate ao suicídio e à automutilação. Segundo a Organização Pan-Americana de Saúde, a OPAS, 800 mil pessoas anualmente tiram a vida no mundo. Esses dados são de agosto de 2018. Conforme o Ministério da Saúde, no Brasil, em 2016, 11.433 pessoas tiraram a sua própria vida. Esses dados, como eu falei anteriormente, são do Ministério da Saúde. Para contribuir com o debate de hoje, contamos com Ingrid Kipper, responsável pelo setor de vigilância da violência no município de Santa Maria. Jorge Brandão, fundador, porta-voz e voluntário do Centro de Valorização da Vida, o CVV. Ayran Gonçalves dos Santos, psicólogo da Brigada Militar. E Marta Helena Oliveira Noal, psiquiatra da Universidade Federal de Santa Maria e coordenadora do projeto de extensão, promoção da vida e prevenção do suicídio na Universidade Federal de Santa Maria. Gostaria de agradecer a todos pela presença e eu queria iniciar fazendo uma pergunta genérica e eu pediria que vocês fossem bem objetivos para a gente destrinchar durante o programa essas questões. Assim. Por que tantas pessoas se suicidam no Brasil, e isso é aqui em Santa Maria, no Rio Grande do Sul? Queria começar por Ayran, por favor. Bom dia. Eu queria começar primeiro falando assim sobre o efeito Werther, né? Que é a gente trabalha desde 1774, quando surgiu o efeito Werther na Europa. O suicídio se tornou uma causa epidêmica, pela forma como ele é anunciado na mídia, como ele é reproduzido e muitas vezes romantizado. Hoje a gente tenta trabalhar o suicídio a partir da prevenção e redes de cuidado. A gente chama o efeito contrário, o efeito Werther, que é o efeito papageno. Né? Atualmente a gente trabalha com esse efeito, que é o efeito do redes de cuidado. Né? Por quê? O suicídio hoje, a pessoa não encontra um lugar de reconhecimento para sua fala. As pessoas hoje estão tão intrínseca em sofrer que ela, quando procura o cuidado ou a fala, ela não encontra esse reconhecimento da fala no lugar do outro. Então, o suicídio, do tempo que eu estou trabalhando, eu percebo que as pessoas muitas vezes querem um lugar de escuta. Né? Algumas pesquisas a gente vê que muitas vezes o suicídio é impedido porque a pessoa consegue falar o que ela está sofrendo. Né? Não é uma questão... Porque uma pessoa, quando ela está em sofrimento e está em ideação e pensamento suicida, ela demanda um tempo, uma escuta muito maior do que 5, 6 minutos. É um tempo de 1 hora, 2 horas. Ela tem que falar daquilo que a causa. Então, hoje, eu percebo nesta forma. Né? Ingrid, por favor. Na verdade, assim, eu, como vigilância da violência, a gente trabalha com os dados, né? E as notificações que nos chegam e a gente passa para o sistema de informações. E a gente tem um grande número de subnotificações, tanto da... Na verdade, não tanto de suicídio, mas assim, das tentativas de suicídio, a gente tem um grande número de subnotificações. E tem aumentado bastante o número de tentativas, né? Isso é dados que a gente tem. E também este ano teve um aumento em relação ao passado do número de suicídios. A gente já, não sei se vocês querem que a gente fale mais esse número agora. Nós vamos destrinchar durante o programa. A ideia agora dessa pergunta inicial é uma forma objetiva, porque na visão de vocês, os números têm aumentado, existem, né, números alarmantes do caso. Na verdade, assim, tem aumentado bastante, mas também, como eu já lhe disse, tem muita sobrenotificação. Muitos casos não nos chegam, as pessoas têm um certo receio de notificar, as pessoas têm um monte de preconceitos em relação às tentativas de suicídio, até nos atendimentos. Então, assim, nas portas de entrada, assim, as pessoas têm um certo receio da questão da notificação.
demora, e essa demora muitas vezes leva ao suicídio. Jorge Brandão, por favor. Bom dia a todos. Eu agradeço em nome do CVV, de todos os voluntários, esta oportunidade de falarmos, né, abertamente sobre prevenção do suicídio. O CVV, que existe há mais de 50 anos, tem como sonho que ele não precisasse existir. Que a sociedade se ouvisse mais, que fosse mais solidária, mais fraterna, mas o CVV está aí e nós vamos fechar esse ano de 2018 com mais de 3 milhões de ligações recebidas. São 120 postos no Brasil, 3 mil voluntários, e nós estamos, né, nesta luta, né, na prevenção do suicídio. Talvez as causas do suicídio, os especialistas, suicidólogos, a própria doutora Marta, que está aqui conosco, têm um senso comum de que realmente ele é multifatorial. Nós não sabemos exatamente as causas, mas todos convergem que da necessidade da divulgação, necessidade da prevenção e de se falar que realmente o suicídio pode ser evitado em grande número dos casos através do esclarecimento, através da busca de ajuda, do trabalho profissional, de terapeutas, psicólogos, psiquiatras e também do CVV. Por favor, doutora Marta. Essa questão mesmo assim é multifatorial, que nem o Jorge Brandão falava. E a Ingrid, por outro lado, corrobora com isso e diz também que às vezes a detecção muitas vezes demora, o preconceito, e leva a familiares, amigos, próximos àquela pessoa, suicídio potencial, não ter mais tempo de fazer alguma coisa para ajudar. É por aí mesmo? Exato. Talvez por isso que a tua pergunta é difícil de responder, né? Não é um acaso que tem quatro pessoas aqui para responder uma pergunta. É multifatorial e é um fenômeno complexo. Isso a gente precisa compreender. E quais são esses fatores? São fatores biológicos, psicológicos e psicossociais, né? Biológicos desde genética, bioquímica, neurotransmissores, né? Psicológicos, a formação da personalidade dessa pessoa, se ela teve perdas na infância, uma perda parental muito significativa, se houve violência, negligência, abusos na infância, seja abusos psicológicos, abusos físicos. Então, tem muitos fatores, né? E sociais também, que contribuem com com esta complexidade. Por isso a gente nunca deve dizer, e a gente sempre trabalha nessa questão de evitar o reducionismo. Uma pessoa se matou porque ficou sem emprego, uma pessoa se matou porque terminou o casamento. Não. Muitas pessoas ficam sem emprego, muitas pessoas passam situações de adversidade na vida, de mudanças no ciclo vital, e conseguem se restabelecer, passam um momento de ajuste, de adaptação, às vezes até de depressão. Até que situações como essa são naturais da vida, acontecem naturalmente. Fazem parte do ciclo da vida, né? As perdas, as mudanças, os processos de elaboração dos pequenos lutos que a gente vai vivendo ao longo da vida. Mas quando se juntam esses fatores biológicos, psicológicos e psicossociais em uma dada pessoa, isso se torna perigoso. Para outras pessoas, o mesmo fator precipitante não vai levar a um desfecho. Exatamente. Por isso essa pergunta é muito complexa, porque o fenômeno é complexo. Nós iniciamos com uma pergunta mais genérica, e a nossa intenção, o nosso desafio no programa de hoje é exatamente aprofundando um pouco mais, né, fazendo perguntas mais específicas, né, para a gente tentar dar um retorno para a sociedade sobre um tema tão complexo e tão caro, né? Eu queria agora passar para a Ingrid. Ingrid, dá para se dizer que, por exemplo, a automutilação é um princípio para o suicídio? E esses dados de automutilação, eles têm crescido aqui em Santa Maria, principalmente em crianças? Na verdade, é um dado que tem crescido, mas assim, a gente tem feito um trabalho muito intensivo com as escolas, junto ao Programa Saúde na Escola, que é o PSE, e que a gente, na verdade, ampliou as notificações de violência, que a automutilação está nessa notificação. Na verdade, a violência interpessoal autoprovocada, né? A gente tem intensificado nas escolas
a questão da notificação, porque quando a gente pensa em dados, quando a gente pensa em políticas e quando a gente fala em questão de rede, a gente precisa de números. A gente precisa de informações. A gente não pode pensar, eu acho que é essa, eu acho que é essa faixa etária, eu acho que é esse número, não. A gente precisa de dados que são importantes para a gente se planejar e organizar políticas públicas. Tanto é que este ano, que a gente agora vai falar um pouco mais sobre o sexto encontro regional de promoção de promoção da vida e prevenção do suicídio, a gente vai focar justamente nesse tema, porque a gente tem informações, a gente tem dados. Cresceu bastante o número, e por vários fatores, que eu acho que até as pessoas que são mais da área podem nos subsidiar mais com essas informações, mas cresceu muito na faixa etária dos 10, 14 anos até os 18 anos, teve um aumento significativo de tentativas e de automutilação, não tanto de óbitos por suicídio, mas justamente essa questão da automutilação. E, como eu disse, é importante que as pessoas se sensibilizem para a questão da informação. É difícil essa questão, como eu já disse, as pessoas têm uma dificuldade da questão da informação. Às vezes é mais um papel para preencher, né? Mais uma informação para dar. Mas assim, isso é extremamente importante para a gente poder justamente se planejar e se organizar. Tanto que esse tema deste ano, nosso evento, é voltado nessa temática, que obviamente, além de ter aumentado os números significadamente, eles também, né, é uma questão que a gente precisa pensar em rede de atendimento. Quem é que está atendendo essas crianças, né? De que forma estão atendendo, né? Então, cresce o professor lá na escola, ele tem uma certa dificuldade, ele identifica e faz o quê? Então, justamente, é isso, a gente tem que pensar nessa rede de proteção e de atendimento. Tá bem? E quanto mais dados, né, pode-se construir políticas públicas mais eficientes para atacar esse tema. Exatamente, né? Exatamente. Só fazendo uma parte. Ainda é um fenômeno muito novo, né? A questão da autolesão, em termos de estudos, de publicações, de embasamento teórico para isso. Novo, embora aconteça já há vários anos, né? Não é um fenômeno deste ano, não. Mas existe uma perspectiva na literatura de poder diferenciar autolesão sem intenção suicida de tentativas de suicídio. Parece, é isso que a literatura tem mostrado, a partir do fenômeno social que tem se manifestado, as pesquisas começam a se direcionar, né? Parece que o perfil das pessoas que tentam o suicídio é um pouco diferente daquele perfil das pessoas que se automutilam. Tá certo. Eu queria passar agora para o Ayrton Gonçalves. Ayrton, né, a Ingrid mencionou aqui, por exemplo, na questão da automutilação, né, há uma faixa etária aqui em Santa Maria de um aumento desses casos, uma faixa etária de 10 a 14 anos, digamos assim. Isso na questão da automutilação. Na questão do suicídio, tu como psicólogo, né, enfim, a Brigada Militar, por exemplo, tem vários, por ser um trabalho muito estressante, tem muitos casos de suicídio, né? Mas a minha pergunta era mais com relação à faixa etária, né, e essa preocupação de dados mais específicos, né? Dá para se dizer que existe uma faixa etária que está mais propensa ao suicídio, ou isso seria... é difícil de dizer? Bom, assim, há recortes etários, a gente pode falar assim, né? Não existe uma faixa etária específica, há recortes etários. Isso depende muito da geração que tu está falando, de que lugar tu está falando. A gente pode hoje estar trabalhando com uma geração de 10 a 14 anos, eu posso estar fazendo recorte etário de uma geração de 20 a 39 anos, que é praticamente meu público-alvo, né? São militares que entram com 20 e estão com 39 anos, que trabalham muito mais com tentativa, pensamentos e ideação suicida. E há um recorte também, até os estudos em relação à autolesão, concordo com a doutora Marta, que
a autolesão não necessariamente está associada a pensamentos, ideação e tentativas de suicídio. Muitas vezes a autolesão em adolescentes está relacionada a uma fase de sofrimento que ele tem que expressar no corpo uma coisa que talvez falta um significante na fala. Né? Diferente, vou fazer um exemplo aqui. O boletim epidemiológico de 2017 faz o recorte que a maioria dos suicídios são de homens, né? Tem uma pesquisa antropológica na URGS que no estado do Rio Grande do Sul os homens se matam mais, né? Por quê? Por uma questão vinculada a machismo, questão patriarcal. O homem não procura ajuda. É difícil para o homem falar. E as mulheres têm mais tentativas também sem sucesso. E as mulheres têm mais tentativas e o homem sempre procura métodos violentos para... Né? É enforcamento, arma de fogo. Mulheres é com medicação. Então, ali eu já posso fazer um recorte etário, um recorte de gênero. Assim como a gente pode fazer um recorte etário, um recorte de gênero em adolescentes, para entender por que que... Talvez meninas se cortem mais do que meninos. Mas hoje, talvez, a literatura não está distinguindo isso. Estão quase 50%. É muito difícil. Então, não especificamente tu pode responder a pergunta assim, acontece isso por isso. Não. Tem N fatores que a gente tem que levar em consideração. Por isso, as notificações são muito interessantes, não devem ser preenchidas. Para a gente saber, a gente ter dados para trabalhar com esses dados. Porque sem os dados, a gente não consegue fazer políticas e práticas de prevenção e promoção de saúde e promoção de vida. Sim, né? De repente, desses 800 mil pessoas, segundo a OPAS, que atentam contra a própria vida no mundo, num país, de repente, hoje, seja uma faixa etária que esteja fazendo mais isso. No outro país é outro. É importante também o contexto do país, do desenvolvimento econômico-social. Né? Quando eu comecei a trabalhar no Hospital da Brigada Militar, eu fui estudar o suicídio dentro do âmbito militar. Né? Os países de primeiro mundo, eles já têm manuais, cartilhas. Os Estados Unidos, o Canadá tem um programa chamado Together for Life, que é para militares, é a polícia militar que enfrenta situação de risco. A Força Aérea Americana também tem um programa para isso, porque militares que entram em combate, eles voltam com um nível de estresse muito grande e muitas vezes a saída é suicídio. Então, no Brasil ainda, a gente, eu vejo algumas coisas que a gente está engatinhando, porque muita gente não tem os dados necessários para a gente conseguir trabalhar. É um trabalho de formiga, porque a gente tem muitos municípios pequenos que ainda não sabem. A Ingrid pode corroborar com o que eu estou falando, a importância de se preencher as notificações. Às vezes, até essa dificuldade de se falar sobre o suicídio, o preconceito de falar sobre o suicídio. É por isso que a gente tem que sempre falar, discutir da forma mais séria possível, para as pessoas entenderem que aquilo ali é uma questão de saúde pública. O preconceito até muitas vezes na própria mídia, né, que a gente vai abordar no decorrer do programa também essa questão. Tem um boletim epidemiológico que traz dados aqui do Rio Grande do Sul que aponta que a faixa etária onde mais aumentou o número de notificações foi de 15 a 19 anos, e notificações de tentativas de suicídio e de autoagressão. Talvez até, isso é tão interativo com a própria realidade, né? Existem portarias mais recentemente, dos últimos anos, que solicitam essas notificações. Então, os serviços estão mais atentos à notificação. Então, às vezes, a gente tem um dado muito elevado num estado, e isso não quer dizer que o outro estado não tem tantos suicídios. Às vezes, quer dizer que aquele outro estado notifica mais outro pode estar com uma fragilidade maior de notificação do que o anterior. Né? Eu queria agora passar para o Jorge Brandão. Jorge, pela experiência que tu tens, né, há anos aí na CVV à frente, dá para a gente dizer que dá para caracterizar um comportamento suicida, né? Dá para caracterizar que geralmente as pessoas que estão tentando têm um comportamento? Bom, gostaria só de colaborar com esses dados. Eu tenho aqui dados da Organização Mundial de Saúde de 2016, onde diz que os jovens entre 15 e 29 anos estão... suicídio entre jovens de 15 e 28 anos é já hoje no mundo a terceira causa de morte. E em alguns países é a segunda causa de morte. Então, são dados da Organização Mundial de Saúde do mundo todo, né? É importante salientar que a doutora Marta pode, muito, com muita propriedade, falar sobre esse assunto, que eu acho bastante importante, que a pessoa que se suicida, ela está com a visão distorcida da realidade.
Né? É, aí entra a questão da saúde mental, entra esses dados onde se fala que até 90% do suicídio pode ser prevenido, porque essa pessoa precisa de um apoio de um profissional, um psicólogo, uma psiquiatra, e nós também um apoio emocional. Porque para ela, aquele problema que ela está vivendo não tem solução, não tem fim, ele é interminável e não existe nada pior do que isso. Então ela não quer morrer, na verdade. Ela quer fugir de uma dor que para ela é insuportável e não tem solução. Por isso é importante nós falarmos, né, da prevenção, nós falarmos dos sinais, né? E quando tu me pergunta dos sinais, eles são vários sinais que podem ser percebidos, né? Nem sempre eles acontecem, mas na maioria das vezes eles são dados, que são pessoas que, por exemplo, têm frases como, por exemplo, oh, tô me sentindo um peso, se eu não estivesse aqui talvez seria melhor para vocês, né? A pessoa muda seus hábitos, muda até seu peso, ela se isola, são vários sintomas, ou seja, várias falas que ela passa através do corpo, que podem ser interpretados ou não. Não quer dizer que isso gere um sentimento de culpa nas pessoas que estão próximas, né? Mas é importante nós estarmos atentos, né, para esses sinais, que aí está a grande forma de prevenção do suicídio. Doutora Marta, dá para... Nós estamos aqui para, né, de repente... Para um técnico é uma coisa muito natural, né? Mas o telespectador muitas vezes tem várias dúvidas, né? Dá para a gente dizer, e vocês já disseram no início, que é uma questão multifatorial, mas dá, por exemplo, na infância, detectar que uma criança ela tem uma potencialidade de ser, por exemplo, um adolescente, um adulto suicida? Dá para detectar isso já na criança? Ou, por exemplo, são questões que podem, durante a vida, ser o estopim para aquela pessoa, muitas vezes fragilizada, a cometer com a sua própria vida? Ou é tudo isso e muito mais, né? Mas dá para detectar na infância já? Por exemplo, pais atentos podem já detectar esse potencial? Eventualmente sim, em geral não. Tem crianças que estão em tratamento, que buscam um acompanhamento, que têm histórico de tentativas de suicídio. Aqui em Santa Maria e no Brasil e provavelmente no mundo todo. Mas não existe um parâmetro que a gente possa ficar alerta. Eu reverteria a tua pergunta. Talvez, na maioria dos casos, não dê para a gente detectar enquanto precocemente, mas, em todos os casos, a gente teria muito o que fazer com essa criança para tentar prevenir. E, em muitos casos, conseguir. Não é a questão de vínculo, de regras retas. Sim é sim, não é não, né? Evitar a dupla mensagem, evitar a violência, evitar qualquer tipo de violência frente a crianças, né? Isso não quer dizer não dar limites. Dar limites é afeto, é necessário, é educativo. Mas olho no olho, né? A própria amamentação, não precisa nem ter leite. O pessoal da Fono tem um dispositivo que coloca um caninho para as mães que não têm o leite para amamentar. Mas olho no olho, afeto, pele, né? Cuidado, amor, dedicação. Isso é uma das questões, e eu estou falando de algo que parece ingênuo também. Está te justificando com a tua pergunta, né? Vamos levar para a sociedade, vamos traduzir o conhecimento científico para a sociedade. E eu estou trazendo algo que parece assim, que qualquer avó possa falar aqui, né? Não precisava trazer um psiquiatra para falar. Mas, bem, existem estudos que mostram uma correlação muito de muita prevalência, assim, muito preocupante com negligência e abusos morais, assim, psicológicos, físicos e sexuais na infância, com correlação com psicopatologia na fase de adolescência e fase adulta. E a psicopatologia, ou seja, o adoecimento psíquico, ele está correlacionado, conforme as estatísticas da OMS, da Organização Mundial da Saúde, com 97 a 98% dos casos de suicídio. Então, o que a gente pode prevenir na infância é que essas crianças venham a ter disfuncionalidades psiquiátricas, não é? Que daqui a um pouco um medo de uma criança um tanto negligenciada não se transforme num pânico, numa fobia, numa ansiedade de separação patológica, não é? Que uma
que um simples medo de se apresentar numa aula, apresentar um trabalho de aula, se transforme numa curva para poder desviar para abuso de álcool, abuso de outras substâncias. Entende? Que uma depressão compreendida na adolescência ou na infância mesmo, possa ser acompanhada. Bom, se alguém tem uma depressão na infância, provavelmente tem um fator biológico importante aí. As depressões, elas não vêm somente por uma perda, por uma mãe que não cuida, por um pai que abandona, né? Ou vice-versa. As depressões vêm num caldo de fatores biológicos também. É o estopim, mas aquilo está latente. Exatamente. Então, uma pessoa que tem depressão aos 10 anos, aos 13 anos, e isso não for cuidado, isso não for solucionado, a tendência é baixa autoestima, a tendência é uma correlação com perda cognitiva na escola, né? Dificuldade de aprendizagem, e isso vai levando ao bullying, vai levando a outras situações que expõem ao risco de suicídio. Nós vamos fazer um breve intervalo e voltamos daqui a pouquinho para debater o tema. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. Previdenciário do seu sofá. É pra já. Solicitar salário maternidade sem se preocupar. É pra já. Simular sua aposentadoria sem complicar. É pra já. Fazer agendamento na hora que precisar. É pra já. Consultar o extrato pro imposto de renda de qualquer lugar. Conheça o Meu INSS. Tenha serviços e benefícios onde você estiver. Baixe o aplicativo ou acesse o site Meu INSS. Precisou? É pra já. Bom, o código é um direito nosso, né? Daí traz a tranquilidade nas nossas compras. Isso é muito bom. Já usei o código sim. Infelizmente, diante de uma situação complicada, de entrar no estabelecimento, pegar o produto de um valor descrito na prateleira e chegar no caixa e eles me cobrarem outro. Mas tendo conhecimento desse documento, eles acabaram que me cobraram o valor que eu tinha visto. Você sabia que foi graças à Constituição de 88 que o Código de Defesa do Consumidor pôde ser criado? Nossa, uma informação nova para mim, mas é muito bom, né? Porque daí garante a tranquilidade nas nossas compras, a insegurança diminui. Viu? Assim como o Jadson, você também faz parte da Constituição Cidadã. 30 anos de Constituição. A sua história também está aqui. Olá, estamos de volta com o segundo bloco do Câmara Debate, que hoje está tratando do combate ao suicídio e à automutilação. Nós gostaríamos de ressaltar que uma das participantes do debate de hoje, a Ingrid Kipper, teve que se ausentar do programa, né, por questões pessoais, então não vai estar presente nesse segundo bloco de programa. Eu queria pegar um link deixado pela médica Marta, né, psiquiatra da UFSM, da questão do contato maior com... que a sociedade hoje tem que ter mãe com filho, olho no olho, pele com pele, que isso contribui muito, né? Esse contato humano é importante. E eu queria iniciar, né, passar para o Jorge Brandão, o uso excessivo de tecnologias, principalmente por crianças e adolescentes e adultos também, né? Hoje, desde cedo, as crianças aí com 2, 3 anos, estão com 4, 5 anos, estão com o celular, o computador. O mundo hoje, né, é muito mais individualista, as pessoas não precisam muito mais para algumas coisas do outro, fazem por aplicativos. Isso contribui para cada vez mais a pessoa não ser escutada, né, e acabar muitas vezes se isolando. É importante que a doutora Marta
comentou, a questão do lar, né, como um mais importante laboratório onde as pequenas frustrações devem acontecer ali, junto aos pais. Né. É, para a criança, principalmente, que não tem o seu sistema cognitivo formado, ela tem dificuldades, né, de diferenciar o mundo real do mundo virtual. Então, essa confusão faz com que ela perca muito a noção mesmo da realidade. Então, é importante disciplinar, é importante que cada pai, cada mãe encontre a sua solução para que a criança possa ser criança, né? Que ela possa participar de atividades com outras crianças, que ela possa interagir. Mas, claro, nós falamos desde o início da questão ser multifatorial, né? A internet, ela mostra um mundo, como nós estávamos comentando, um mundo quase que perfeito. E esse mundo realmente não existe. Todos nós, né, temos todo o direito e precisamos, claro, passar por momentos também de tristeza, momentos de introspecção. Isso faz parte, né, da vida, e a vida em si ela é um aprendizado constante. Marta, como é que de repente os pais podem lidar com isso, né? Hoje, com esse acesso quase que restrito, né, da internet, esse mundo globalizado, como é que pode se lidar, por exemplo, pegando especificamente crianças, adolescentes, fazer esse controle para que de repente essa tecnologia não seja nefasta, né, e não leve para questões negativas? Uhum. Eu acho que é atenção, né? Ficar atento, ficar próximo, acompanhando o que, que está vendo, discutindo, fazendo refletir, porque não tem como filtrar tudo, vai acabar, por mais que se tente filtrar, vai acabar chegando na mão da criança uma música com uma letra inadequada, um filme inadequado, a violência dos videogames... Enfim, mas poder desenvolver senso crítico nessas crianças e logo a seguir, especialmente nos adolescentes também, que eles possam discernir entre o que é bacana e o que não é, e o que tem por trás de cada filme, de cada comunicação. Proibir não tem como, mas eu penso que postergar, os pediatras, os oftalmos, eles têm falado da questão a partir de que idade se poderia entregar um smartphone, né, em função da imaturidade cerebral das crianças. Né? Não estou nem falando de imaturidade psíquica, que depois a gente poderia trabalhar. Então, é acompanhar, não é? Pensar que nós já tivemos como babá eletrônica uma televisão, mas essa televisão passava Sítio do Pica-Pau Amarelo, Monteiro Lobato. Hoje em dia, o que, que passa nos videogames? Então, por enquanto, na minha posição como médica, eu não posso te dizer que prejudica, porque ainda não há tempo de ter muitas pesquisas sólidas para comprovar isso. É possível, eu acredito que no futuro isso vai aparecer, mas a gente ainda não pode dizer isso. O que a gente pode dizer é o inverso, que esse excesso de uso de mídias e de internet, enfim, ele acaba... oferecendo um espaço para aquelas pessoas que estão isoladas. E aí parece que está tudo ok, né? Porque ele tem 2.000 amigos, ele tem 5.000 amigos, só que não, como dizem os jovens, né? Então, há pessoas que circulam nas redes e elas também circulam no vínculo olho a olho, mas outras não. E talvez fique muito parecido, né? Todo mundo tem 5.000 amigos, só que um está sozinho, pensando em suicídio dentro do quarto, fechado. Né? E os 5.000 amigos dele pode ser até uma rede de pessoas que estão pensando coisas semelhantes. E o outro tem 5.000 amigos para combinar de sair, de ir para o parque, de tomar sol, de caminhar, de jogar, entende? Então, a gente vai ter que discernir um pouco isso. Porque pessoas que são mais isoladas, que têm menos amizades, que fazem menos vinculações com familiares, com amigos, com escola, elas estão mais expostas a risco. A risco de depressão, a risco de tentativa de suicídio, enfim. Marta está falando. Tem um autor que fala que na nossa atualidade, nessa contemporaneidade, existe um metacorpo. E a rede social é um metacorpo, é a extensão do teu corpo, né? E esses impactos de como essa geração que está sendo, eu vou usar um termo que eu não gosto, mas eu acho que é o que me incomoda também, sendo cadenciada pelas redes tecnológicas, né? No Rio Grande do Sul nós tivemos o primeiro caso de suicídio induzido pela internet,
né? Até foi produzindo um filme agora, 2018. E essas redes tecnológicas, isso que a Marta fala, de que tu pode ter 5 mil amigos, mas tu tá sozinho atrás do teclado, né? É, a gente percebe muitas vezes que as pessoas que estão com pensamentos, ideação, ela coloca, faz um discurso na internet sobre o que vai acontecer com a vida dela. E eu escutando a Marta falar sobre essa sensiência, né? E não lugar de sapiência, lugar de saber, mas a gente criar um lugar de sensibilidade com o outro, né? Sentir. De sentir o outro, de acolher o outro, né? A gente discute muito esse lugar de não colocar um saber em cima do sofrimento do outro, né? Mas assim, de acolher. E hoje você percebe que é uma geração que ela quer saber, ela não quer sensibilidade. Ela quer, a internet tem uma sensibilidade absurda, né? A gente sabe da rede, assim, que tu não sabe o que acontece do outro lado. Tu não sabe se é uma outra pessoa. Uhum. E esse autor fala que, na verdade, esse metacorpo é um corpo, ele não tem forma. Então, quando tu reconhece teu corpo como forma, como é para ti sofrer disso, né? Eu queria já emendar para o Iron, né, também essa questão, assim, que pegando o link do Jorge Brandão, que é a questão hoje em dia das redes sociais, os Facebooks da vida, Instagram, o fake da vida perfeita, né? Parece que todo mundo nas redes sociais tem uma vida perfeita, está exibindo a sua vida, o dia a dia, e a gente sabe que muitas vezes fora das redes sociais não é assim. O normal do ser humano é passar por desventuras, ter desgosto, ter infelicidades, isso é a vida. Essa felicidade forçada, esse sucesso forçado, que, digamos assim, estipulado como se o normal seja isso, não acaba levando para as pessoas também uma frustração quando se deparam com a sua vida normal e real? É, antes de nós entrar aqui, eu estava lendo um texto do Contardo Caligares, e ele fala que nós vivemos numa sociedade depressiva, que a gente tem que mostrar a felicidade todo o tempo. E eu achei uma parte interessante que ele fala: no início do século XIX, as famílias se reuniam para tirar fotos, todo mundo colocava roupa boa para mostrar a família. A partir do final do século XIX, no final do século XX, ele disse que as pessoas queriam mostrar a felicidade, né? Com o advento da câmera, da internet, tu quer mostrar a felicidade. Tu pode estar sofrendo do outro lado, mas tu tem que mostrar o quanto tu é feliz numa mídia, num local onde tu precisa de um reconhecimento, né? Mas não é um reconhecimento de imagem, não é um reconhecimento de sujeito, né? O reconhecimento de sujeito é aquele lugar onde tu consegue falar e a tua fala é interpretada. A tua fala ganha um acolhimento, né? Tem uma palavra indígena que eles falam em E, que é, eu acho a palavra muito fantástica, porque a palavra ela fala assim: o quanto tu recebe da minha alma, e ela, ao mesmo tempo, ela pode ser interpretada: o quanto tu recebe da minha palavra, né? O quanto tu consegue me identificar a partir da minha palavra, né? E a rede social, por mais que ela aceite signos escritos, né? A gente eu me lembro que teve essa série do Netflix, que teve agora há tempo, sobre os adolescentes, sobre o quanto a rede social influencia. Teve essa outra série, esse filme, o Bird Box, né? O Bird Box fala muito disso, o quanto a coisa está falsa e o quanto tem os fantasmas que te assombram e ninguém consegue enxergar eles, né? Para quem, é um filme muito interessante, porque ele fala assim: as pessoas estão bem, mas ninguém sabe por que as pessoas se matam. Ninguém consegue enxergar os fantasmas, ninguém consegue enxergar o pássaro dentro da caixa, né? Porque tu enxergar o passo dentro da caixa é tu saber o quanto a gente sofre enquanto sujeito. Enquanto o que a Marta fala, que é bom sofrer, né? É bom que tu vai passar por dificuldades na tua vida, mas tu vai enfrentar elas, tu vai superar elas, né? Isso é do dia a dia, né? Eu penso que nós três estamos tocando em algo, mas para resumir um pouco mais para uma sociedade que não é da área, enfim... A grande preocupação é que se envolver muito tempo com tudo isso, com um metacorpo, com uma espetacularização de algo que, na verdade, não é bem assim, é que se está perdendo tempo de desenvolver habilidades sociais para resolver problemas. Né? Os problemas da vida. Então, essa é a grande preocupação. A preocupação não é ver o filme, ver a série, ver não sei o quê. É que dá uma falsa sensação que eu tenho tutorial para tudo na minha vida, né? Eu vou clicar ali como fazer, como abrir uma lata. E deve ter um tutorial para isso.
Mas quando a gente se depara com situações reais, de dificuldades pequenas da vida, como é que a gente lida, como é que a gente administra? E isso tem se perdido um pouco, não é? Os jovens sabem tudo e às vezes não sabem coisas simples, como administrar conflitos. E muitas vezes não saber administrar esses conflitos acaba levando não só os jovens, mas enfim, acho que todos os seres humanos, exato, a buscar bengalas. Esse ponto que eu queria entrar com a senhora e depois passar para o Jorge Brandão. Essa questão, por exemplo, assim, ó, o uso excessivo de álcool, que a gente vê aí o álcool na mídia, propaganda de cerveja, de várias bebidas. E não estamos fazendo uma campanha contra, não, de forma alguma. Mas o uso excessivo de álcool e de outras drogas ilícitas, né? A questão, por exemplo, da facilitação que a gente tem de uso de medicamentos controlados. Uhum. Isso, com certeza, potencializa, né, o quadro. Esse é um dos fatores de risco, mais um dos fatores de risco, mas que tem tudo a ver com o que a gente está falando até aqui, que é uma performance, né? Uma sociedade performática. Eu tenho que estar feliz, eu tenho que estar alegre. Se eu estiver deprimida, melhor calibrar antes de sair, aí ninguém vai perceber, né? Porque eu estava te ouvindo e a gente pensando a questão do próprio preconceito, o estigma social, como ela vai mudando. Antigamente, ele talvez fosse mais objetivo, né? Tinha um nome, era o Gardenal, tinha alguns bullying mesmo para determinar aquela pessoa que era diferente. E hoje, talvez a negação do diferente seja todo mundo é feliz. Né? Pensando nessas contribuições que tu acabavas de nos trazer aqui. Eu queria incluir o Jorge. Jorge, eu queria assim, que tu relatasse para o telespectador que está nos ouvindo nesse momento, como é que é o trabalho do CVV, por exemplo, quem se estiver numa situação como essa, se sentindo solitário, se sentindo assim, não ouvido, não escutado, né, na sociedade, tem o CVV, como procurar, enfim. Certo, agradeço a oportunidade, né, de divulgar o nosso trabalho. O CVV atende pelo número 188 e também pelo site cvv.org.br. E pelo número 188 nós atendemos 24 horas, durante todos os dias, feriados inclusive. A ligação é gratuita, inclusive de celular. E as pessoas que nos ligam, pessoas que precisam conversar, precisam desabafar e não tem tempo, né? Tu tinha falado sobre a questão de ser ouvido. Né? Eu, particularmente, e muitos colegas, nós já pegamos ligações com 4 horas. Né? Então, numa sociedade de consumo, uma sociedade bastante egoísta que a gente vê, que todo mundo corre, é difícil achar pessoas dispostas a ouvir, e o CVV tem essa característica. E eu gostaria de citar outro fato em relação, o CVV tem um trabalho que é o CVV Comunidade, que nós vamos às escolas, e nós fizemos palestras e oficinas com os adolescentes, e o que nós estamos percebendo, né, nesses adolescentes, né, principalmente nas escolas públicas que nós vamos, é que esses adolescentes têm uma dificuldade muito grande de sonhar. Eles já não têm, se tu pergunta qual é teu sonho, eles não sabem definir o sonho. E parece que eles perderam essa capacidade de acreditar numa sociedade, de acreditar neles mesmos, né? São muito carentes também de valores. Então, realmente, eles se tornam massa de manobra de várias, muitas vezes, de vários sites, de várias pessoas. Então, é importante, né, que eu acho que a família mudou, existem muitos formatos de família, mas o que não pode ser perdido é essa questão de união, essa questão de diálogo, como a doutora Marta falou, de valores e princípios, para que realmente nós tenhamos mais chance, né, de agir com esses adolescentes. Né? Foi abordado no primeiro bloco e agora foi referendado novamente. Eu queria pegar esse gancho e passar para o Iron. Essa questão, por exemplo, da divulgação, né? Cada vez mais a gente vê ultimamente as pessoas querendo divulgar o trabalho do CVV, o combate. Aqui na Câmara de Vereadores, né, nós temos a Comissão de Saúde e Meio Ambiente e tem uma subcomissão que foi criada exatamente para contribuir com o Setembro Amarelo, né, que é o mês de combate ao suicídio e da divulgação a essas questões, né? Mas, por outro lado, historicamente, a gente sempre teve um papel, assim, por exemplo, da mídia, de não dar muita divulgação para um suicida, para não motivar que várias pessoas venham a cometer isso. Como é que faz? Como é que tá, se trabalha essa dicotomia, assim, por exemplo, de querer divulgar mais e ainda ter, muitas vezes, por parte da mídia, esse comportamento, assim, de não incentivar, de tentar não divulgar para não incentivar o suicídio?
como eu falei no primeiro bloco, né, do efeito Werther, né, é a forma como tu divulga o suicídio, né, a mídia muitas vezes tem a tendência a romantizar certos suicídios, por exemplo, suicídios de famosos. A gente sabe que o efeito disso é o efeito Werther, é o efeito epidêmico, mimênico, social. Ah, ele acontece o que aconteceu com Werther, né? Eu vou relatar um pouquinho o livro, são só três personagens, é um jovem que se suicidou, e no século XVI, todos os jovens da mesma idade se suicidavam da mesma forma. O que a gente hoje, a partir das últimas leituras de 2019, que é o efeito papageno, que eu gostei muito desse termo, que é o termo de redes de cuidado. O que aconteceu com o papageno? O papageno ia se suicidar, só que veio um grupo de pessoas e disse, não vai fazer isso, tem outras coisas na vida além disso. E Papageno é da obra, quem gostaria de conhecer, a obra de Moser, A Flauta Mágica, né? E ele é um dos personagens que todos os outros se envolveram para tirar ele daquela situação que ele ia se suicidar. Ele relatou durante... E é o que a gente hoje tenta divulgar. Esse espaço que vocês estão abrindo a gente discutir, eu acho que deva ser discutido ao longo. É o que a gente faz no nosso trabalho lá no Hospital da Brigada. A gente discute o suicídio ao longo do ano, 12 meses, 365 dias, toda semana. A gente abre espaço, a gente constrói palestras, a gente chama convidados, a gente monta um espaço, uma rede, né? E não na dependência apenas do técnico, a dependência do teu colega de trabalho, a dependência do teu familiar, a dependência daquela pessoa que identifique, bom, tu não está bem, quem sabe a gente vai conversar, né? Quando a gente foi elaborar o folder, eu disse, não, vamos montar redes de cuidado, porque é o que é o trabalho que a gente faz lá. Muitas vezes tu trabalha 40 horas semanais, tu convive muito mais com teu colega de trabalho e com a tua família. Então, teu colega, saber que tu não está bem, olha, quem sabe vamos conversar, vamos procurar um profissional, tem o CVV, se não te sentir bem, vamos procurar um psicólogo, que é muitas vezes os cuidados que a gente coloca ali, ó, tu não está bem, vou te acompanhar até um profissional. Né? Essa rede, esse efeito de cuidado com o outro, né? Não da dependência só do psiquiatra, do psicólogo, mas das pessoas que estão à tua volta. E poder separar o que é falar sobre suicídio. A gente fala sobre prevenção de suicídio. A gente não fala sobre suicídios. Aconteceu aqui, aconteceu ali, foi esse, feito. Foi aquele, o método, né? Não, isso não é relevante, porque tem esse efeito Werther e porque também expõe a pessoa, a sua família, os seus contatos. Então, e a preocupação, quando tu fala da série aquela, né? Não há nenhuma razão, pelo contrário, há todas as razões possíveis para a gente não expor cenas de suicídio em filmes, na mídia, né? Especialmente filmes direcionados para adolescentes. Então, a gente pode falar muito essa dicotomia, porque as pessoas pegaram como um todo, não se fala sobre o assunto, se fala... Se deve falar, e essa grande campanha de Setembro Amarelo, poder falar, nós não vamos falar sobre pessoas, nós vamos falar sobre o fenômeno e a prevenção dele. Nós estamos chegando no final do programa, então eu sei que teria várias outras coisas para a gente tratar, mas eu queria fazer uma pergunta, assim, pedir uma resposta objetiva de cada um dos senhores. Assim, ó, a gente sabe que, por exemplo, uma pessoa que se suicida ou tenta se suicidar, ela impacta na vida de mais, sei lá, 6, 10 pessoas, familiares, amigos, pessoas que estão próximas. Eu queria fazer duas perguntas em uma e queria que vocês... né, construísse coletivamente essa resposta. Como atender, por exemplo, assim, a uma pessoa que já tentou suicidar ou é um suicida em potencial? Como é que a pessoa que está próxima, o colega de trabalho, o familiar, deve agir com essa pessoa? E também o atendimento que deve ser dado aos familiares, aos amigos, às pessoas que estão nessa rede próxima a essa pessoa. Por favor, Jorge. Bom, a pessoa que tentou suicídio, ela está no grupo de risco, né? Normalmente, a maioria das pessoas que se suicidam já tentaram, pelo menos 50, 60% já tentaram uma vez, então ela está no grupo de risco. É importante, também só queria salientar em relação à divulgação, o Ministério da Saúde lançou um manual em 2016, depois com alguns ajustes em 2017, para todo o setor de comunicação, de como falar em suicídio. A Associação Brasileira de Psiquiatria, de Medicina, o CVV colaborou, esse manual está disponível na internet.
internet, para todos os jornalistas que querem tratar sobre esse assunto de uma forma segura, profissional, né? Então, é importante a gente poder realmente falar sobre isso com seriedade. Em relação aos familiares, eu aproveito aqui para divulgar um serviço também que é do CVV, que é o GAS, o Grupo de Apoio aos Sobreviventes de Suicídio. Nós temos um grupo na estação rodoviária, onde é a nossa sede, onde todas as segundas-feiras, das 19 às 21, familiares de pessoas que se suicidaram ou pessoas que tentaram suicídio podem ir lá conversar abertamente sobre isso. É um grupo de apoio. Então, o CVV está sempre à disposição. Marta, por favor. É importante essa rede, né, para tentar que, por exemplo, uma pessoa, um exemplo, que já tentou o suicídio, não venha tentar novamente, e também esse apoio, o fortalecimento da família, dos amigos, para que também contribua com essa pessoa. Né? Fundamental. Então, os amigos, os colegas, a família, escuta qualificada. Escutar, menos do que dizer, né? Tu fez bobagem, não faz mais isso, não me conta isso, não fala disso. Não, exatamente o oposto. Quero te ouvir. No que eu posso te ajudar? Estou aqui contigo. Né? Abrir o diálogo para ver o que vem. Mas é mais do que isso. Alguém que já tentou, ou uma família que está enlutada, ou que já passou por essa situação de perda, apoio, abordagem profissional. Profissional, porque existem muitas dificuldades para quem já enfrentou isso, e talvez o melhor modo de lidar com isso seja frente a alguém que trabalha com essa questão, psicólogos, psiquiatras, ou outros familiares que já vivenciaram isso, poder ajudar. Quando eu falo que 97, 98% dos casos de suicídio, eles estão ligados a alguma patologia psiquiátrica, isso é muito sério. Então, a gente tem que parar de ter medo de tratar as patologias psiquiátricas, parar de ter constrangimento, preconceito com isso. Tem que tratar. Se não está bem, tem que buscar ajuda. Né? O cérebro, igualmente a qualquer outro órgão, né, é falível de ter problemas, de ter patologias. Né? Então, tem que se tratar como qualquer outro. Exatamente. Então, um dos maiores índices, se não o maior índice de suicídio, está relacionado a transtorno bipolar do humor. Tem que tratar. Isso não é feio, isso não é constrangedor, isso não vai mudar a personalidade da pessoa. Não, vai tirar a doença, vai sobrar a pessoa. Né? E vai tirar riscos muito elevados de impulsividade, de comportamentos autodestrutivos. Aira, o trabalho também feito, por exemplo, assim, na Brigada Militar, é importante também criar essa rede para que os colegas estejam ali para escutar quem está... Por exemplo, um colega em depressão, a gente sabe que a profissão, né, da polícia militar é muito... leva as pessoas a isso, a ter uma depressão, né, a conviver com esses sentimentos. Então, é importante criar essa rede. Como a Marta falou, né, quando tu está com um pensamento, E a gente cria esse espaço de rede é para o teu colega, o teu amigo, o teu familiar te escutar, te acolher. Quando tu está vivenciando uma perda por uma situação, um fenômeno desse, aí o familiar a gente orienta a procurar ajuda profissional. Né? São os dados que muitas vezes uma pessoa que cometeu suicídio, ela afeta... Eu escutei uma psicóloga falando em São Paulo, que hoje, pela essa questão da rede, já aumentou, não é mais de 10 a 12, é 135 pessoas que afetam o suicídio. E isso me chocou, me causou porque nós vimos trabalhando com uma margem familiar, mas hoje abriu-se justamente pela essa questão da internet. Se falar numa pessoa famosa, então tu quintuplica, né? Multiplica os milhares. Multiplica os milhares, né? Então... Tanto que nós estamos abrindo espaços, o CRP agora, daqui uma semana, vai discutir isso, nós vamos criar espaços de discussão de suicídio, manejo, técnica, de como abordar isso a partir da nossa profissão. Porque até dentro das nossas profissões isso é um tema muito delicado,
Eu não sei se a Marta trabalha muito mais tempo que eu e pode falar isso, mas dentro da nossa profissão é um tema muito delicado ainda ser falado, o suicídio, né? Então, quando a gente cria espaços para discutir, para acolher, para criar manejos e técnicas adequadas para acolher aquela pessoa que passou por uma perda de um fenômeno desse, a gente está fazendo o mesmo espaço quando a gente diz assim, ó, bom, tu tem um familiar que está sofrendo, está com sofrimento de um transtorno mental, né? Então, acolhe ele, leva ele para um profissional. Neste momento, é isso que ele precisa. Acolhimento. Sem o julgamento, sem colocar o teu juízo de valores em cima. Uhum. Muitas vezes, uma pessoa que ela tenta ou cometeu suicídio, não é falta de religião, não é. Ela está no sofrimento, é respeitar o momento dela, né? Bom, sobre esse assunto também, né? A gente sabe que tem um evento importante, né, dentro do mês de Setembro Amarelo, que é o mês de combate ao suicídio. Queria que a senhora divulgasse, né, para o nosso telespectador, que evento é esse, quando acontece, por favor. Isso, então, o Fórum Permanente de Saúde Mental da Região Central está encabeçando a organização do Setembro Amarelo 2019 na cidade e região. Esse fórum abarca vários setores, várias faculdades, universidades da cidade e prefeitura, vários setores. Bom, é o 6º Encontro Regional de Promoção da Vida e Prevenção do Suicídio. Isso não é pouca coisa, se vocês forem ver pela internet aonde que acontecem esses eventos, em outros estados, em outras cidades, a gente tem um trabalho pioneiro, assim como o CVV também, né? Em geral, as pessoas estão há menos tempo trabalhando com essa questão. E a programação são basicamente 3 dias, assim, é feira de saúde mental, no Parque da Medianeira, para poder trocar as redes de cuidado que tu falavas, né? Diferentes setores se encontrando para poder mostrar o que se oferece na cidade quanto à saúde e educação em saúde mental. Vai ter também propriamente o evento científico, o evento do 6º Encontro Regional, que vai ser um curso de 8 horas com um palestrante que vai falar sobre autolesão sem intenção suicida, o Carlos Aragão Neto, que ele vem do Piauí, é uma pessoa bastante estudioso sobre a área de automutilações, e também o filme que tu citavas antes, o Yonlu, né, que é desse moço gaúcho que foi filmado recentemente, um filme belíssimo sobre a história de vida do Yonlu, que vai ser apresentado no Cine Mental deste mês em Santa Maria. São todas as programações do Setembro Amarelo que a gente está envolvido aí. Tá certo, chegamos ao final de mais um programa. Gostaríamos muito de agradecer a vocês por terem aceitado o nosso convite, estar aqui hoje para debater um tema tão importante e tão caro, né, para a sociedade, não só de Santa Maria, mas do Brasil e do mundo. Gostaríamos também de agradecer a você pela audiência, por ter nos acompanhado até esse momento, e a todo o trabalho coletivo da TV Câmara de Santa Maria. Muito obrigado e até o próximo Câmara Debate.